Ele é rei, antes de tudo, porque ele é o filho unigênito do Pai. Grande lição nos dá a liturgia de hoje, a começar por esta primeira leitura, longa, mas minuciosa, mas cheia de ensinamento, e que é tirado do segundo livro dos Macabeus, e traça a figura simpaticíssima e venerável deste Eleazar, principal doutor da lei, certamente. E ele tinha idade avançada, pelo que transparece, ele estava no fim da vida, mas ainda tinha energia, ainda tinha força, ainda tinha possibilidade de viver mais alguns anos, e muitos, poucos, o que é certo que doente ele não estava. E estava, portanto, com uma saúde em ordem e com certa vitalidade. Querem obrigá-lo a romper a lei, querem obrigá-lo a romper com os costumes religiosos. E ele não aceita de maneira alguma. Ele era venerável, muito, muito benquisto, muito aceito pelo povo, e tinha muitos amigos. Então, os amigos dele querem salvá-lo dessa situação e propõem a ele que eles não diriam nada, ninguém comentaria nada, propõe a ele que ele comesse carnes preparadas por ele, carnes de animais outros que permitidos, e assim o rei ficaria satisfeito, os fiscais do rei iriam contar que tudo tinha transcorrido da melhor forma possível e ele não morreria. E ele não aceita, porque isto é um pecado de escândalo. Ele daria a impressão aos outros que ele estaria comendo carne proibida, que ele estaria, portanto, rompendo com a lei, e isso ele não queria de maneira alguma. E pede, mande-me logo para a região dos mortos. Naquele tempo se morria e não se ia para o céu, porque o céu estava fechado. E esse, quando, na melhor das hipóteses, para o limbo dos justos. Ele é um mártir porque, de fato, ele entrega a sua própria vida em defesa da religião. E ele diz, usar desse fingimento seria indigno da nossa idade. É indigno para qualquer idade, mas ele toma isto como indigno especialmente para a idade dele. Muitos jovens ficariam convencidos de que Eleazar, aos 90 anos, nada mais, nada menos, ele tem 90 anos de idade, adotou as normas de vida dos estrangeiros, ou seja, cedeu a deuses pagãos. Seriam enganados por mim, por causa do fingimento que eu usaria para salvar um breve resto de vida. De minha parte, eu atrairia sobre mim a velhice, a vergonha e a desonra. E ainda que escapasse por um momento ao castigo dos homens, eu não poderia, nem vivo nem morto, fugir das mãos do Todo-Poderoso. Se, pelo contrário, eu agora renunciar corajosamente a esta vida, vou mostrar-me digno de minha velhice e deixarei aos jovens o nobre exemplo de como se deve morrer com entusiasmo e generosidade pelas veneráveis e santas leis. É um discurso lindíssimo e onde torna-se patente o quanto ele passa por cima do seu instinto de conservação por amor a Deus. Se se trata de defender a Deus, se se trata de defender a fé, se se trata de defender a religião, ele está disposto a entregar o resto de vida que ainda possa gozar depois dos 90 anos. Alguém dirá, não, é um raciocínio bem feito, está muito lógico. Sim, mas eu quero saber quantos é que fazem esse raciocínio e quantos é que abraçam essa lógica e quantos preferem morrer do que ofender a Deus, rompendo com um costume religioso, com uma lei religiosa. Ele, portanto, dá esse exemplo de generosidade que marca, segundo nos diz a Escritura, marcou aos jovens, mas toda a nação, mas não, marcou a história, porque hoje nós estamos, há quantos anos depois disso? 2.200 anos, 2.150 anos, será? Esse antigo quarto sobe, não sei em que momento,
dentro ainda da vida dos Macabeus, portanto, isto deve ser lá pelo ano 150, por aí, tá bem? 2000 e tantos anos, 2 milênios e tantos, e nós estamos celebrando a memória deste grande ancião chamado Eleazar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.